Bom, agora vamos até Paranaíba, porque lá a UFMS divulgou edital com vaga para o curso de medicina veterinária. Alex Santos. E no último domingo, a Universidade Federal de Mato Grosso do Sul publicou no Diário Oficial da União o edital de número 278, disponibilizando 24 vagas para o curso de medicina veterinária em Paranaíba. O edital de abertura é para inscrição do vestibular para ingresso de acadêmicos no ano letivo de 2023. Inicialmente, serão ofertadas 40 vagas para o curso de medicina veterinária aqui no município, 24 vagas pelo vestibular da UFMS e 16 vagas para a entrada por meio do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. As inscrições para o vestibular vão de 26 de setembro a 17 de novembro e as provas serão realizadas no dia 4 de dezembro. As aulas teóricas serão realizadas nos contêineres disponibilizados pela FIEMES, a Federação de Indústrias de Mato Grosso do Sul, implementados na Unidade Universitária de Paranaíba, e as aulas práticas serão ofertadas na Fazendinha.